no horário local. Confirmando o nosso compromisso com a pontualidade, pousamos dentro do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos a todos que permaneçam sentados e, somente quando autorizado pelos comissários, retirem as suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences de mão. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave, apresentando-se à tripulação. Se precisarem de ajuda, contem conosco. Tenham todos um ótimo dia. Ladies and